É isso aí, rapaziada, do site Me Aguarda. Qual que é o nome do programa? É Me Aguarda, eu saí. Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará, valeu. Aí, galera do site Meia Guarda, aqui é Rodrigo Minotauro. Rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, com Deus aí. Aí, galera da Meia Guarda, eu sou o Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like e abraço aí pro site Meia Guarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Meia Guarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu? Marcelinho, Marcos, mais uma vez, pra tá virando figurinha presente aqui direto no Meia Guarda. E aí, Marcelo, como é que foi vir aqui pra Quixadá? Como é que foi esse desempenho aí, cara? Rapaz, desde o ano passado, desde a última Copa lá do Andrezinho, né, que eu vim treinando focado no Open. E também, aí surgiu essa depois do Open, né? Eu me preparei pra essa, mas eu vou. Aliás, os custos não foram tanto também pra mim, mas deu pra mim vir, porque essa aqui foi só viagem, que eu tive que viajar hoje, de onde eu me hospedar, pra não ter mais gasto. Mas eu fiquei aqui, vim hoje, tô aqui no ginásio. E aí, o que achou da competição pra ser do interior, primeira vez e tal? Mas, alto nível, galera lotando, graças a Deus. Quero fortalecer esse pelo mais do campeonato aqui do Ceará, evoluindo cada vez mais. E tá massa o campeonato. Agora vai cair pra dentro do Open Ceará agora? Vou também, já tenho absoluto também, vou competir no Open lá também. Tentar dar o meu máximo e vou ficar na categoria acima devido ao absoluto. Quero competir, mas sim, tô querendo aumentar mais e competir. Posso ter, eu agradeço quem você quiser, cara. Agradeço simplesmente a Deus, me ajudou muito, ultimamente estou rezando muito. Agradecendo pelas conquistas também, a minha mãe sempre me apoia. Meus amigos, todas as equipes também, com uma amizade muito boa com o Caio, como patrocínio nós dois juntos e vem para essa equipe. Também o Monelo, Rações Monelo, com o Frank. Faróis, Nordeste Faróis, também que me apoia com a viagem, me apoiou dessa vez. E toda aquela minha equipe que vem me apoiando, as equipes, outras, todas as equipes que incentivam a vir, né, a lutar os campeonatos, e ao meu lado. Valeu.